live pro Nobreza se quiser. Não é só se ligar o SharePlay? SharePlay fica caindo, mano. Ih! Vou botar três Tetris Brothers. E a live o Nelson consegue assistir depois pra ele prender um pouquinho. Hello. Just talk about it. Oh no! Simplesmente baque aplicado. Just talk about Ih! Saiu um DM do Klaus! Ih! Pica, tá? Ih! E linka com o meu fofanão, tá? Ih! 70k, vou fazer. Nossa, muito bom, velho. O foda é que, mano, vai entrar no lugar do craque, mano, aí não dá, né? É foda. Caralho, Nelson, e o que ele só ataca no pescoço? Tem jeito. Caralho, esse cara aí é mó piroca, tá? Ele falou que é mais forte do Reds. Os caras têm um time massa, tá? Toma. Acabei de pelar e os caralho. Ah, velho. O cara passou fazendo careta. Como ela tá, deu uma bica nele. Ih, deu outra. Ela tá ousada, filho. Caralho, a Kozui tá maluca, tá? Essa não é a Jean Grey do. Mano, eu pensei a mesma coisa, velho. Tomei. Cara, Nelson, tá muito parecida, velho. Não tá, velho? A roupinha aí, velho. Até o olho, a boquinha assim. Olha lá, ó. O cabelo tá igual, velho. Tal da boquinha? É, e o Baque parece uma puta. Eu só queria ver o Baque entrando em ação. Ela aí, mas tá ficando maluco. O cara tá respirando no microfone, é putaria. Ó. Realmente, velho. Tamo Darth jogando com Vader, Darth velho. Vader. Ah, velho, Nelson, que isso? Que isso, velho? Cara, parece um titã, velho.
Vai usar, tá? Olha isso, velho. O cara vira um spike do nada, velho. Tomando um cu, velho. Muito OP isso. Acabou já. Ah, não acredito que acabou, velho. Mano, acaba muito rápido essas porra, velho. É isso que ela disse. Ih! Aí é triste demais, hein? Deixa eu entrar no Fórmula 1 pra dar uma aula pro Pedro, véi. Ih, esse papinho. Ai, velho. March, I think May, maybe? I think it's March, yeah. Hopefully. O Yuki abriu uma academia aqui do lado que é completamente verde, velho. Toma. I don't know. Mano, tudo é verde, velho. It's always possible. Not my choice. Estou aqui, hein, Pedro. Ai, já pegou teus setas? Setas tá sempre pronto, velho. Nunca mudo. Ah, tomei. Será que vai chover, Pedro, dessa vez? Não sei, Canadá, mano. Canadá sem chuva não é Canadá, hein? Da última vez não choveu, né? É, então. Última vez não choveu, Pedro Perotti ganhou a corrida. A gente pegou alguma corrida além de Portimão lá, que choveu meio esquisitinho. Lembra aquela corrida? Aquela foi maluca. Uhum. Eu acho que não, mano. Não pegamos nada de chuva ainda. O jogo tá pegando leve, isso sim. É, espera a Singapura. Pois. Caindo o mundo. Corrida que for wet, velho. Aí você esquece. Ah, não, que ele pegou essa bola. Estou no momento helicóptero. Nobreza. Fala pro teu pai. Tô live, hein? Tô live, hein? Aqui, ó, que dá pra fazer. Você vai continuar jogando FIFA aí, Lanobre? Dou tal do convite, tá? Então, eu não sei como funciona esse convite pra live aí. É, eu já tô entrando aqui, vou começar a assistir. Mas é pelo Play daí? Você vai assistir? É pelo Play. Eu entrei no YouTube pelo Play. E tô vendo. Nossa, velho. Viado, se eu abrisse a boca pra soltar esse arroto, vocês ouvem um bagulho absurdo, velho. Caralho, você fez com a boca fechada. Com a boca fechada. Como que você não explodiu, velho? Cara, em live no YouTube, os caras metendo uma dessa, velho. Nossa, pega esse vídeo depois, mano. Mano, o que que foi esse arroto, velho? Ah, comigo é assim, velho. Isso que eu não tomo mais refrigerante, hein. Aí, Nelson, você falou dela? Puro suco de laranja. Dela quem? Da chuva. Que foi isso? O Danilo virou um cavalo. Vamos! Ai, cara. 93% de chance de chuva no final da corrida. É só no final? É. Aí é. Aí vai ser aquele joguinho de. Beleza, que o cara falou driver moves, não tem ninguém. Ninguém anunciou? O Hyper não anunciou? Bacana? Não.
É pro meio, do meio pro final a chuva, mano. Pode vir. Peraí que eu tô finalizando aqui. Vamos ver como vai estar o pace. Acho que cabe uma estratégia ousada. Mano, por que que eu entrei no Fórmula 1, velho? Sem querer, velho. Eu acho que cabe uma ousadia também. Helicóptero, helicóptero. Tristes são os descontos que eu vou ganhar nos upgrades aqui, é tudo de durabilidade. Tem um ou outro que é de engine. Ai, dos nove, são cinco de durabilidade. Você tá me destruindo na rivalidade. Tem jeito. Se o senhor não quebrar essa corrida aí, eu sou um pateta. É, e eu sou um pastel. Carne com queijo, hein? Você não mudou a dificuldade? Mudei 98. Vê se tá aí. 98. Com tudo reduzido. 98. Com os, que é com reduzido? Os pontos reduzidos. Ah, tá. Você falou pra reduzir pontos, tudo. Bônus. Resource points. Treina na chuva é triste demais, velho. Triste demais é meu setup. Eu vou ter que mudar meu setup, mano. Eu tô com 6 de asa atrás, rapaz. Na chuva. Deixa eu ver o treino triste. Todo? Tem como ver aqui? Ah, eu acho que eu que fiz esse setup, velho. A gente vai ter feito quick practice nesse e feito no 2. Mano, deixar vai só ser o bom. Pace. Vai ser bom porque. Nossa, em 30 minutos vai começar a parar de chover. Mas vai ser bom porque a gente sabe. Vai saber como o carro lida na chuva, mano. Que a corrida vai chover depois. Eu já saí rodando. Ah, coroa! Eu passei reto. Beleza.
Benzema, como você errou esse gol, velho? Eu fiz a primeira volta vermelha. Correndo na chuva é mó da horinha. Intermediário, esse eu acho gostoso. Nossa! Meu, beleza, olha o save que eu dei agora. Defeito, tá fazendo qual treino, Pedro? Racing Practice, ou Racing Program, sei lá qual é o nome. Eu fiz o fio agora já. Ah, rodei. Acelerei demais. Da saída? É. Eu quase dei uma aí também. Aí eu simplesmente botei na parede. Cara, eu amo essa pista, velho. De verdade. Aham. Não vou fazer roxinho, eu errei duas já. Caralho, não, tá muito tenso aqui, velho.
não, mano. Na trave, Leonobre. Entra no box a 330 por hora, é brincadeira. Ganha verdinho só, Nelson. Oi? Ganhei verdinho só nesse race strategy. Que eu rodei na primeira volta e na terceira volta. Daí não dá pra fazer três seguidas e não ganha o roxinho. O roxinho é três seguidas ou quatro, se não me engano. Perdi, mano. Leonardo, eu preciso ganhar mais uma de três, mano. Ah, acho que eu vou perder as três, mano. Rodei. Rodou? Rodei na saída, Pedro. Rodei na saída. Essa aí é triste demais, né? Eu dei uma saidinha ali, salvei, e depois caguei. Eu acabei de mudar meu negócio pra 320 graus de direção. Eu amo. Eu amo. 300 o quê? 320 graus de direção. Ao invés de 340 que eu tinha antes. MAP. Cara, que vídeo bom, velho. Ai, cara. MAP. Já começou a corrida aí? Não, tá no treino. Agora eu vou começar, me avisa aí. MAP. O que o Leonardo tá falando, rapaziada? Faço ideia, sim, velho.
Ela começou a repetir MAP, parece um... Ah, é que eu mandei um vídeo, velho. Eu mandei um vídeo, meu... De um... Esquisito, olha que cara esquisito, velho. De um tiozão falando quem que ele queria que o Palmeiras contratasse, cara. É ele. Diego Costa. Deixava Diego Costa ali no meio. Neymar chegando por pelas pontas. E uma P de outro. Chegando pelo meio pra distribuir. Certo? MAP ali, segurando na frente da zaga, você junto com o na frente da zaga. Nossa, mano. O cara tem simplesmente o Garrincha. Eu deixava Diego Costa ali no meio. MAP. Que já passou da hora de eu tomar meu remédio, eu não tomei, é brincadeira, tá? MAP. MAP chegando pelas pontas. Boateng junto com o Ricardo Gomes ali. Eu peguei o roxinho, Pedro. Essas besteirinhas que eu traria. Pegou? Essas besteirinhas que eu traria pro Palmeiras. Também rodei na terceira volta, Pedro. Quem que você tá colado aí, Pedro? Teu teammate. Queria fazer o qualify em pace normal, mano. Cara, esse coisa aí é muito bom, mano. Ih. Toma. Isso é Pedro Perotti. Teu teammate simplesmente me segurando na curva. Daí eu vou tentar sair rápido e me fodo. Não consegui roxinho nem no fio save, hein. Marquei mal o Léo Nobre. Você tem o Boateng? Não tem. Ai, que cara besta. É só botar o Boateng e o Ricardo Gomes na zaga. Ricardo Gomes, mano. Boateng. De Bruyne chegando ali pelo meio. Eu acho impressionante, Nelson, que nos três treinos que eu tenho, tem Activate DRS. Sério? Sim. O meu não tem nenhum. Treino na chuva, os caras querem que eu ative DRS. Bora, Pedro, com você é assim, velho. Ativa aí, cara. Você não é bichão? Ah, vou fazer o qualify em PC sim mesmo, Pedro. E aí a gente. Ah, eu tô fazendo aqui já também. Caralho, target lap time 1:24. Tá certo isso aí. Tá, que tá dizendo aqui, velho. Te virou 1:18, velho. Eu não sei se eu virei um 18 também? Virou, pô. Um acima de 1:20 não foi, velho. Ai, ai. É a vida, é bonita e é bonita.
fone que você anda usando agora, Danilo? É, eu uso todos parados, mano. Hã? Oi? Eu até... Ah, rodei. Triste demais. Não, tá aqui, a gente tá 1,24 mesmo. Mano, eu rodei e vou acertar. Nossa, velho, que gritou. Ele que virou um cavalo depois. Ô Dan, na hora das recompensas você deixou. Deixa eu ver. Aham. Uhum. Ah, eu vou jogar também essa buceta, vai. Vamos! Nossa, velho. Que esse é do WhatsApp! O cara tá gritando, é palhaçada, velho. Aí olha o tal do Kokoff. MAP? Ai, velho, eu tenho que parar de falar isso, mano. Chega. Tem, já chega, já. Gostei, né? MAP. Ai! Nossa! Quase também que eu descantei. Ai, velho. Eu tô tenso, mano. Por que tá tenso, velho? Porque só falta essa, mano. Eu quero parar de jogar logo essa porra, mano. Faltinha, professor. Que isso? Aí você só vai quitar as outras, é isso? Aham. Uhum. Mas só faltam três, tá... mano. Mas tá... você tá conquistando quantas vitórias? 11? O Norse ficou parado na minha frente, velho. Você vai pro box também, Nars. Você vai pro box. Você Pedro levando penalidade. Ah, beleza. Ah, não. No momento? Levei 5 lugares. Foi que 5 eu tomei do Pérez da última vez aqui também. Pérez. Não, mano, mas pior que não foi forte. Eu fiquei tipo, eu segurei atrás dele e fui levando ele junto, tá ligado? É, então, foi a mesma coisa que eu fiz. Eu bati na traseira dele entrando no box. Mas eu não bati na traseira, eu encostei e fui acelerei, tá ligado? Ele foi freando e eu fui acelerando. É, então. Não foi que deu, tipo, um contato forte, assim. Ah. Não é forte você ficar acelerando no cu dele. Só tava 300 puro. Caralho, Nelson, o senhor fez exatamente 1,18.000. Ih! Comigo é assim. Gol do Bahia, tá? Comigo é assim. É... O cara é exato, tá? Não, o cara simplesmente... Se eu te falar o que eu faço em 1,18.000, filho. Que papinho, hein? E tinha pra tirar dessa volta, tá? Causa grandes emoções em 1,18, Nelson? Quê? Os melhores 1,18 da vida dela. Que o Verstappen tá em 18º. Nem sabe correr na chuva. E o Mick Schumacher tá em 7º. Se o cara tiver o Mbappé aqui, eu vou ficar louco, velho. Mbappé? Sério, mano, ele não pode ter, né? Não tem. Vai vir do banco. É verdade, bom. O cara deve deixar o Mbappé no banco. O cara deve sacar o de empréstimo, velho. Ah, eu preciso ganhar, Dan. Eu também, mano. Ó o tal do Emas, hein. Ema, cada um. Ah, os caras meteram soft no final. É. Pô, ninguém entregando, né, mano? Tomar no cu. Você vai querer. Fazer direto... entregar aí.
Vamos direto pro Qualify, Nelson? Não, velho. Quick Practice. Você fez tudo 5 de 5? Não, eu fiz tudo 3 de 5. Mas eu digo, depois do Quick Practice, você quer fazer mais um Practice no seco ou direto pro Qualify? Ah, não. Vambora. Vambas. Vambastem? Vambolas. Deixa a Pedro da penalidade. Ah, triste demais, né? É muito besta esse cara. Tô pegando penalidade do jeito mais besta nas últimas corridas. O que você fez, Pedro? Ah, na última eu nem lembro o que eu fiz, mano. Na última, você não, na última. Leclerc, eu fiquei segurando o caralho, velho. O cara que veio, mano, entrou na minha lateral. Ih! E eu que tava penalidade. Papinho? Cara, eu acho. Você aí? Eu acho que sim, pera aí. Quick practice. Ih. Tamo indo pro quick practice. É, o cara bota no qualify e fode nós dois. Beleza, não vai ter não sucesso não. Essa porra. André, tô jogando não vai, contra não vai ter êxitos. Não vai ter êxito. Tô jogando contra o Gendouzi lá. Ah, ele é muito bom, mano. Muito bom. Porém, o De Jong já marcou o primeiro. Vamos, De Jong. Enquanto você termina aí, eu vou no banheiro. Foda que eu não posso abrir 2x0, velho. Abrir 2x0 é certeza que eu vou perder o jogo. Ah, velho, vai tomar no cu, mano. Eu prefiro ficar no 1x0, tomar a virada e buscar a virada de novo, velho, sério. Sério, velho. Eu não posso abrir 2x0, velho. Cara, eu já vi muita gente supersticiosa, mano, mas que nem você, velho. Pô, vai tomar no mano, cu, o cara velho. No jogo do Palmeiras, na última, não na última Libertadores, na penúltima, ele entrava no banho, passava condicionador e depois o shampoo. Você tem noção disso, velho? Comigo é assim, velho. Foda-se. Ah, velho, é o tal do Mbappé, velho. Toma, 2x0. Fudeu, rapaziada. Ah, não. Ai, ai. Como dizer pro Nelson que eu preciso ir pro Quick Practice 3? Nelson, precisa ir pro Quick Practice 3. Os practice aqui falharam tudo. Tila nobre, eu não estou correndo bem. Você me prometeu a vitória, Pedro. Menos do que isso, eu já vou ficar puto. Ah. O foda é quando eu abro 2x0 cedo ainda, Beto. Tipo, mano, tá com 20 minutos de jogo e já tô ganhando de 2, velho. Aí, tipo, tem muito tempo ainda pra empatar, virar. Foda, velho. Nossa, que jogada. Que o cara tá demorando pra achar o pau, mano, pra mim já. Acabou essa buceta, mano, finalmente. Mbappé, velho. Mano, Mbappé não dá, ai, velho. Não dá, velho. Não dá, desculpa, velho. Tem como, mano. Não, ai, graças a Deus, acabou, mano. E aí, Pedro, você vai pegar alguma coisa de motor novo, será? Eu não... Não ou sei, mano. Não sei. Tem que ver como vai estar meu motor depois do treino. Mas já foi o treino. Troca aí o bagulho. Eu preciso ir pro treino 3, Nelson. Ah, você tá zoando. Faltou um, mano. É brincadeira. Um falhou aqui, mano. Não tava. Peguei, mano, não tava provando o bagulho. Léo Nobre, é quantas vitórias isso? Caralho, o cara falhou 5 vezes, bacana. Quantos bagulhos tinha pra fazer? Eu tinha 5 bagulhinhos pra fazer só.
Vê quantos pontos você fez. Só que, mano, o monte tava 70% de sucesso e falhado. Deixa eu ver aqui. Aí, tem um do Icon Swaps, mano, que se eu ganhar 13, eu ganho um carinha do Icon Swaps. Hein? Mas vê quantos pontos você fez, velho. Hein? 11, eu ganhei 11. Puta, se eu ganhar essas duas que sobrarem, eu ganho o carinha do Icon Swaps. Acho que eu vou jogar sério, mano. Joga, joga serinho, joga serinho. O foda é que se eu ganhar as duas, eu vou ficar um ponto do rank 4, mano. 3-0, 3-0. Ufa. Agora já era, parabéns. Parabéns, Léo Nobre. O cara vai quitar, acho que o cara vai quitar, hein. Pausou, parabéns, hein. Pela vitória. Pausou, hein. Não quitou, hein. Fodeu, hein. Cara, ali na pressão. tirou o Mbappé do banco. Mbappé. Se ele saca o tal do Ema, velho. Fodeu, tá. E o Pantera Negra foi anunciado, hein? Quantas? Patrick? É. Boa contratação, tá? É. Boa. O pau tá indo bem, velho, na janela, mano. Tá indo bem mesmo. Que corridas que a gente tem pela frente, hein? Canadá, França, Áustria, Rússia, Singapura. Nossa, eu dei uma cabeçada com o Hazard aqui, velho. Que sério, mano. Nem na altinha serviria, velho. Nem na altinha de 88? É, Nelson. Motor novo, mano. Inteiro? Inteiro. Ah, já tenho 5 lugares, mano. Se eu pegar uma peça, já vai pra 10. Pega tudo. Sai de 20º. Ah, na trave, velho. Eu acho que eu vou pegar. Ah. É, não vou pegar agora não, velho. É assim mesmo. Se estourar, faz... estourou. Faz besteirinha aí. Essa corridinha aí, mano, é pra pegar P2 então. P1 vai ficar difícil. Vamos, Gelson, que golaço, mano. Obrigado, mano, obrigado. Eu vou te chamar de Gelson. Gelson? Um amigo da nossa escola me chama assim. Caralho, Léo Nobre. Não, o cara tá morrendo, velho. Levanta o microfone um pouco, velho. Caralho, velho. Olha o Gelson. Fala dele. 2-0, vou perder. O Gelson chegou, hein. Vou ter que fazer... Nelson, a estratégia vai ser como? Qual vai ser? De que lugar você tá saindo, Nelson? Beleza, o trouxa ainda pegou não uma... Ainda fizemos qualify. Começa agora. Eu esqueci de trocar o gearbox, tô trocando agora. 5 minutos. O gearbox? É. Ah, você vai pegar a penalidade, pega de tudo, né, mano? Pega o gearbox também. Entendi. Aí faz tomei, sentido. Tá? Faz sentido. Mas eu vou ter que vir, mano. O foda é não aquecer. Ah, acho que eu vou sair ainda com o carro pneu soft. E... Você falou que é talvez chuva do meio pro final, é isso? É, no weather forecast tava... Tem tipo 9 barrinhas e as últimas 4 tá com chuva. Começa no 60% e a última então tem 90%. Não dá pra ficar só de média até lá, não. Este é Pedro Perotti largando de hard. Simplesmente quitou, duro, quitou, hein? Quitou. O hard vai ser o jeito. Você tá mirando pra pegar qual rank, ô Leonardo? Eu quero pegar 11 vitórias. Se eu pegar 9 vitórias, tá bom já, velho. Mas eu quero pegar, eu quero realmente pegar 11, velho. É, eu peguei 11. Foda que, mano, 13 não é outro rank, velho. Eu vou ficar um ponto, velho. Vou pegar a breja. Pô, não gostei desse novo negócio aí dos caras, mano. Os caras fizeram. Você não gostou? Ah, não curti, mano. Pô, antes eu já tinha decorado. E o as recompensas são muito melhores, Dan. Sério? Porra, velho. Esse de 11 vitórias aí você vai ganhar um pack ultimate, velho. Ô, louco. Aí sim. Quer ver? Eu vou te falar. Posso abrir? Eu vou te posso falar abrir? As recompensas que você vai pegar. Nossa, tomei do CR7. É rank 5, não é?
É. Ó, você vai ganhar 3 player picks de 5 jogadores, um pack de seleção da semana, um pack de jogadores raros, um pack ultimate e 1.250 pontos de classificação. O que, que é o pack ultimate? Pack de 125 mil. E mais 30 mil. E mais 30 mil coins. Como ele vem? Como ele vem no soft? As 9 vitórias são 2 player picks, um pack de jogadores raros, um pack jumbo de jogadores raros, um pack da seleção da semana e 25 mil coins. Não é ruim também. E que ataca a zebra? É, pra eu que não jogava, mano, tô com um time mais humilde. Ah, isso saiu bem. Saí bem demais essa curvinha. É, o que eu não gostei, mano, é que, tipo, porra, se eu fizer 13 vitórias, eu vou acabar um ponto. Tipo, mano, por que, que eles não fazem certinho o negócio? Toma. Ai, que baixa a parede. Porque eles são da putaria, velho. Nossa, dei uma freada ali absurda pra não fazer um tempo foda. Caralho, que contratação. Um 9-1. Não, eu freiei absurdos ali pra eu não fazer. Fiquei em terceiro lugar aí. Você devia ter freado mais, mano. Mano, e o que acontece de frango na cara? Ah, um 9-1 eu faço fácil. Olha. Confia. Tá falando com o Mr. Qualifying, filho. Mr. Saturday, não tem jeito. O cara não passa, velho. O cara não passa de mim. Então, mano, isso que tava fazendo no Leclerc, velho. Eu tava parado quase e os caras não tava passando. Por isso tava uma fila atrás de mim. Olha lá! Eu tô parado. Bizarro esses AI, velho. Ah, olha o gol que eu perdi já, mano, com 2 minutos de jogo. Confira o tempo de jogo. Cadê o Hicks? Realmente alguém tá descendo a serra aí. Tá, mano. Janela aberta, tio. Ah, eu já sei o que que é o meu ar-condicionado. Pô, todo mundo tem esse Tierney, né? Ah, velho. Pô, vai tomar no cu essa jogada, mano. 3-2, tomei a virada, mano. Tomou a viras? Tomei. Andadas? Esse David não é bom, não, viu, Leonob? Deixa muito a desejar. Impedido, chupa. Sério, mano? Nossa, uhum. Eu tava expectativa nele, hein, velho. É Ricardo, tá? Danny Rick. Sério mesmo, mano. Não dribla nem um cadeirante, mano. Tô falando em Mr. Saturday, o Hamilton é o oposto disso, né? Hamilton é pato, mano. Não tem jeito. Nossa, pataço, velho. Vai. Dá uma testadinha no carro. Qual que tá o tempo do décimo aí, Nelson? Ah, eu vou entrar no box, Jet, eu não vou terminar. 9.5. 9.5, décimo? Beleza. Uhum. Ô, Dan, você joga com 2 atacantes? Jogo. Ah, inclusive... Oh, mano! Jogo. Eu não... Quer dizer, eu tô jogando ou jogo na 4-3-2-1. Ou eu jogo na 4-2-2-2. Eu não consigo jogar numa formação que não tenha 2 atacantes, velho. No ultimate é que... não consigo. Não consegue, né?
É que a 4-3-2-1 ela tem praticamente 3 atacantes, tá ligado? Não consegue, né, Moisés? Não, então, tipo, não tem problema, tipo, de ser ponta, assim, tá ligado? Tipo, é que eu gosto de jogar com 2 atacantes mesmo, tá ligado? Sem ser de beirada. Não, então, a parada do 4-3-2-1 é que eles não ficam na beirada, tá ligado? Grave, mano. Tipo, a 4-2-2-2 eu acho boa, que tipo, mano, é praticamente 4. Nossa, mano, tomei de novo da mesma jogada, velho. Caralho, mano. E corta a chiquinha, é putaria, tá? Putaria. Aí eu por pressão usar essa aqui, se eu não ganhar. Nossa, não... aqui, esqueceu da curva. Eu vou quitar. Vamos ver em comparação ao tempo do Ricas. Não. Se você acertasse aquela curva lá, seu primeiro setor era seu. E o que bate na parede, putaria também, tá? É. Traseira saiu. O que fala é putaria, velho. Essa curvinha foi bonita. Atacou a zebra. Agora acertar a saidola. É, vamos pras recompensas, Leonor. Muito aberto. Você consegue esperar eu acabar a partida? Consigo, quanto falta? Nesse momento você pegaria um P6, Pedro. 6 ou 7. 35 minutos, mano. Tá, ainda tem que entregar aqui uma. Boa. Podia muito vir um Kanté, né? Cantas? Nossa, podia, mano. Nossa, é. Juro que eu não reclamaria. Não, se veio o MAP. Esquece. É, você veio, né, viado? Se eu veio melhor do que um player pick. Ainda veio negociar. MAP. Tio, o dia que o Ema apareceu aqui foi foda. Nossa, ainda bem que eu vou quitar essa. Petit, Garrincha, Neymar, Vinícius Júnior, Valverde especial, Incocu Player of the Month, Mainan no gol. Esse Valverde é muito bom, velho. Então, se pra que ele encaixa no meu time, eu queria testar aquele Correa, tá ligado? Ah, tô ligado. Porras. Teu motor tá quanto, Nelson? Não sei. Que miou aí, eu não tinha como pegar mais o motor, mano. Quer dizer, não tinha como não pegar. Tava 70%. Que isso, velho? Alguém miando aí, velho. É, então, tem alguém... Vou abrir aqui o Sharpless. Tô no segundo tempo já, tá? Beleza. Mas tá 0-0 ainda. Um milagre, né, eu digo. Vender esse Davids aqui. Foi bem bom. 3 player picks, mano. Pô. De 5 ainda? Fera. As recompensas estão bem melhores, velho. Cara, 186 nesse David aqui, mano. Não vale nem por um caralho, velho. Quanto que você pagou nele? 186. Nossa!
É, mano, tá muito caro, velho. Agora o QSE foi muito bem. Traoré é monstro sagrado. Acho que eu nem vou vender eles. Traoras? Você que tá na pista, Nelson? Oi? Você que tá na pista? Aham. Uhum. Já acabei minha volta aqui. Acho que eu vou fazer. Vou meter o soft mesmo. E foda-se pra cima. Vamos! Olha o tal do Little Boa. Couto aí, da. Bora! É, mano, acho que eu vou fazer esse Zacaria, mano. Ah, eu tenho maior preguiça de fazer jogador de objetivo. Eu também, mano. Mas ele é muito bom, mano. É, não, ele deve ser absurdão, velho. É que você perdeu o Soul, né, velho? Perdi, mano. Tipo assim, ele daria um link muito absurdo com o meu Soul, mas tipo... No momento eu não tô precisando. É, o soft é muito diferente nessa pista aqui, velho. Ah, não. Ai, ai, vou tomar. Nossa, check, eu amo. Nossa, você. Que susto que eu tomei, Nelson. Por quê? 12º, eu pensei que eu ia acabar com... Que eu ia acabar tendo que usar esse pneu que eu tô. Que eu fiz uma volta, tipo, eu fiz uma volta que eu esperei bastante no terceiro setor. E agora eu fiz uma que eu praticamente larguei no primeiro setor. Lana, vou te falar que esse Davinson Sanchez aqui também não é ruim não, viu? É, então, eu acho que é assim, bem usável, velho. Foda de brincar, né? Ah, para, o link dele Premier League, pô. É que é Colômbia, mas... É cara, mas é só, né, velho? Oitentinha de pace? Oitentinha. Nossa, mano, o Kanté, velho. Nossa, mano, podia muito tirar o Kanté, velho. Esse Correia também, mano, dá pra usar. Foda que tem uma versão muito melhor já, né? Caralho, mano, qual o informe que é esse do Foden aqui, velho? É o 18º, mano. Nossa, mas é realmente, mano. Foden. Só, mano. Mas eu não gosto da cartinha do Foden, não, mano. Sabe por quê? Não sei nem quem esse cara é, mano. Ele... O Filfas? Ele... É que não dá pra linkar, mano. Não, não é que... LW não dá, não dá, mano. Ah, não, é sim. Mas, tipo... Eu falo da... Ele tem muito pouco físico, mano. É. O físico dele é, mano, muito triste, velho. Tá ligado aquela cartinha dele, Holy Breaker 88? Uhum. Foi uma das primeiras cartinhas que eu usei, mano. Depois que eu tirei um cara, tipo, foda, assim, que eu vendi. E aí eu comprei, eu quis comprar ele. Porque no começo do jogo todo mundo usava o Foden, né? Todo mundo. Sim, tomava muito gol pra ele. E aí eu falei, ah, mano, essa cartinha deve ser insana, velho. Mas não tem como, mano. Ele é muito fraquinho fisicamente. É, bem da verdade, o único que vai entrar mesmo é o Kanté, se tirar. Vou pegar uma agueira só. Boa, boa. Fiz o melhor segundo e terceiro setor das voltas até agora. 19-1. E o melhor primeiro setor também. Tá na rápida já?
Isso é um sim. Não mudou a dificuldade, Nelson. Eu vi agora. Tá 96 ainda. Não mudou? Não. Por que será? Não sei. Eu entrei, mudei a dificuldade. Talvez porque eu não entrei na carreira mesmo. Porque eu fui no modo carreira, mudei a dificuldade. Direto naquela tela. E saí e fui pegar um... Fui usar meu setup no time trial. E aí, Leonardo? Acabei de ganhar o jogo de um placar assim que, mano, acho até um tempo esquisito, velho. 1-0. Acontecia desde o FIFA 11, tá? Esse é Danny Rick, tá? Assim, não tem jeito. Acho que tinha passado. Mas assim, eu dei 10 chutes no gol do cara. Falta só o Russell. O cara virou um cavalinho, eu tô sem deputaria. Cara, o cara da Williams é bizarro, tá, né, mano? Não, calma, é o único... calma, acabei de ganhar a partida. Tô indo. É o único carro que a telinha é no carro, não é no volante. Ué, época da Red Bull que... do Vettel. Você criou o tal? Aham. Vamos, Dan, tô sentindo, velho. O Leclerc tomou 5. Bora, dá nota. Calma, Schumacher entrei, tomou 5. Não? Você já... agora entrei. Que os caras tão saindo do box, mano? Mano, eu não sei. É um bug do Fórmula 1. Dá o retire aí, velho. Bora. Bora, eu já entrei no box já. Os caras passaram reto, mano. Tá. Beleza, bom, só tá tenho bom, 65 calma, posições tá de penalidade. Vamos lá. Você vai começar de soft, Nelson? Uhum. Aí, vamos. Eu ia vamos fazer duas soft, velho. Soft antes de ir pra chuva. Ai. Quem é o Pantera Negra, velho? Patrick? Patrick Estrela. Pantera Negra é o Jailson, mano. Jailson da massa. Vai tomar no cu, velho. Impressionante, velho. Foi triste. Calma que ainda pode ir. Thank you for your time. Acho que eu vou direto no time até o Wiki aqui, mano. Eu não vai vir. Filha da puta. Agora fica botando defeito no trabalho dos outros, né? Fala pra ela aí, vai você dirigir essa porra. É, filha da puta. Vai tomar no cu. Acho que é fácil, arrombada. Porra do João Montinho, velho. Este é Pérez ganhando um pontinho na rivalidade. E eu perdi um pouquinho de acclaim ainda. Party wants to me the world. Caralho, vocês viram essa merda. Somebody wants to me. Ai, Leonobre, pelo amor de Deus, mano. Vamos. Ah, não. Ah, velho, vai tomar no cu, mano. Calma. Ah, Leonobre, eu não vou tirar nada. Olha o quanto que duplicar, tá, velho. Ah, ele é negociável, pelo menos. Mano, ah, Leonobre, abre pra mim, mano. Ai, não, não quero ter essa responsabilidade, mano. Vai, eu tô passando no SharePlay. Ah.
Eu acabei de mandar isso. Ah, você viu que eu mandei, né? Pare, mano, stone. Você passou pra mim? Passei. Responsabilidade. Vale, Nelson. Calma. O carro é rápido, mas é frágil. Tem que ficar pegando o motor. Triste demais. Tem prévia. Talvez. Vai. Tirar o corpo aqui na prévia. Nossa. Gastou o azar. Gastei. Tá ótimo. Mariga, mano. Agora vai vir pelo menos um andador, velho. Foda-se. Ai, mano. Ih! Haaland, 8-8. Tá. Toma! Bom. É isso, tá bom, tá bom. Caralho. Tá ótimo. Excelente. Ótimo. Vamos ver se não vem alguma coisinha atrás. Vamos ver. Ô, Pedro, eu tô pensando em trocar de par, hein? Pra correr. Ô, louco. Force top. Tá bom. Ai, tá bom, tá ótimo. 3 stops, Pedro. Corragenzinha pica. Eu tô no T-stop aqui, mano. Que vem de duplicado. Nossa, precisava ir no banheiro, hein? Eu precisava muito ir no banheiro. Vai começar em 26 segundos. Tá começar bom, em 20 segundos, mano. Haaland e Thiago, velho. Ô, quita aí, Pedro, rapidão. É isso, boa notizinha também. Quitei. Boa. Posso... Eu vou sair aqui, tá? Boa, tá. Eu volto aí, vou no banheiro. Faz. Vou dar só uma mijolas. Vai começar a corrida, Nobre, quando o Celso voltar. O Gelson. Alô! Oba! MAP? Toma! Party wants to... Mano, eu tenho que mandar esse vídeo pro meu primo, velho. Cara, eu tomou uma botada. Eu nunca esqueço, mano, um carnaval que a gente foi, velho, lá no Ibirapuera. Aí ele foi no banheiro químico, assim, tava, mano, tava lotado, velho. Aí quando ele saiu do banheiro químico, ele saiu chutando a porta e deu um belo samba. Mano, nossa, eu passei muito mal esse dia, velho. Retardado, velho. Ah, eu tô esperando o Nelson aqui, mas tô esperando na tela errada. Quer que mude a dificuldade, Celso? Acho que já foi, né? Ah, não. Somebody.
O Lisiero foi pro Inter mesmo, né? Foi? Lisiero foi pro Inter. Celso. Ai, ai. Puxei mais uma aqui, da. Para. Na hora que eu vou... Na hora que for abrir a recompensa, eu te falo. Nelson, te ligam. Nelson, atende. Vamos tirar a assistência do pit stop, mano. Só pra dar risada. O cara nossa, passa cara, reto, velho. Nossa, eu ia rir demais, velho. Ele ia ficar muito. Ah, não dá pra fazer porque vai parar no pit stop só na volta 10, mano. 10, 11, daí é foda de correr tudo de novo. Mas o cara tá dando uma cagada e mandando reels. Ia ser muito engraçado, já pensou, velho. O cara chega, entra 1000 por hora no... Toma! Vamos, Dan! Bora! Gol do menino de Cotia, tá? O tal do Ricardo. O tal do Ricardo, filho. O homem? É. O próprio. O Isaacson? Ô, Dan, você tem usado bastante o R1 quadrado? Não muito, mano. Ai, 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 já vou tomar um embate. Tomei. Buceta. Bom, melhor do que abrir 2x0. Cara, deu uma gola de respeito. Mudei a dificuldade, viu? 98, tem jeito. Boa. Você podia ter visto se tá na tua aí também, né? Vai nas configurações aí, rapidão. Você podia tomar no seu cu. 96 aqui. Beleza, sai aí então, sai aí então, sai aí então, sai aí então, sai aí então. Boa. O cara saiu faltando 2 segundos, velho. E entra de novo, amigo. Cara, besta. Pedro, você viu o último vídeo que eu te mandei? Por favor, veja. Vi. Qual que foi? Você viu? Eu acho que sim. Do Fórmula 1, Fórmula 1. Ah, vi dos caras da entrevista. Vi. Você viu? Vi, mano.
Muito bom. Cara rápido. Eu tava aqui, mano, coçando o saco, velho. Eu rachei o bico, de... agora tá 98. Boa. Cara, o que todo mundo tem, eu ganho 12, é brincadeira. I wake up and I peace excellence. Don't make sound. Ah, tomei a viradola, mano. Como que tá seu recorde? Eu acho que eu tô com... acho que eu tô com 8 vitórias agora, mano. Faltam 6. Jogou... faltam 6 ainda. Ah, tá bom, pô. Isso foi uma boa aumentar a dificuldade bem na corrida que eu vou largar de trás, né, mano? Boa, fim. Peito atrás ou na frente? Qual vai ser a tua estratégia aí, Nelson? A minha estratégia eu não vou te falar não, mano. Você tem que largar de soft, né, mano? Pois é. Você vai soft? Eu pensei em soft, mas eu não sei se a chuva chega a tempo. Mano, safe. Ih, penal, hein? Penal, hein? Pro pai? Pro teu papi, filho. Toma, 2x2. Vamos! Pensando em mudar de party aqui. E vamos jogar um Procas depois desse seu negocinho, hein? Vai uns 40 minutinhos aqui, mas depois eu topo. Ah, então. Tô safe. All the mountains high. Bora, Pedro, bora. Para de pensar muito, vai. Tô pensando não, tio, tô tirando combustível do carro. Caralho, o cara tá menos 4 voltas de combustível. Os caras me botaram com, mano, 37 voltas, ou 38, quer dizer. E o que não computou meu clutch, velho. Nelson, quer um restart? Não. Beleza. Tô já um segundo. Tô um segundo lá já do Verstappen. Aí seria triste demais. Você rodou pra caralho já? É, o Schumacher me rodou na curva ali. Olha ele me rodando de novo. Já tá pingando? Ó, já fiz o mais difícil, que é passar pelo Mazepin e o Schumacher.
Mazepin, o cara do remédio. Tá pingando já, rapaz. Vamos, 3, 2, Dan. Boa. O cara pausou. Meu Deus, consegui tomar um empate. Calma, Leo. Te acalma, Farid. É que eu odeio tomar um empate. É muito triste. Você vira o jogo e toma um empate. Você tem que fazer que nem eu, mano. Mantenha a calma. Olha a minha calma chegando aí, ó. Cuidado, tá. Aí, Pedro. Gol do cara. Não, o filho da puta do Giovinazzi quase me rodou aqui. Ah, tá, que toma cuidado por causa da pista já. Tô sentindo uma aderência diferenciada. Sim. Chuva não pode sair, chegar agora, mano. Você saiu de hard? Saiu de médio. Qual que é tua volta pra dar pit stop? Ele acabou de pedir pra mudar aqui. Pra 9. Mano, esses caras são muito lentos, tio. Como faz pra ver a live aí, Pedro? Vai no YouTube. Beleza. Cara, tá de palhaçada, mano. Pra onde no YouTube, ô seu idiota? Passa pra ele aí, nobreza. Se fuder, mano. Tá no meio da gameplay. Beleza. Coloca aí, jantando Mônaco, velho. É, coloca aparecer. Jantando Mônaco que aparece no meu canal. Quantos inscritos você tem? É, com o Nobreza e talvez o Nelson, 2. Como
Como assim, talvez, o Nelson? Eu sou seu inscrito mais fiel, velho. Faço donation e os caralho. Véi, pra não cair na conta, só. Vou meter a donation. Ih, Pedro Perotti. Tem jeito, ele tá ao vivo, tá? Ele é assim. Ih, Pedro Perotti. Nossa, não sua voz. Parado, hein? Muta aí. E esse carrinho rosa de baitola aí, hein? Rosa? Rosa? Tô zoando. Cara besta. Nossa, Dan, empatei. Vamos! Nossa, Pedro! Pedro deu uma botada aqui, tá? É, não, eu botei no cu do Norris. Faz parte. Aos 90 ele vai parar pro Rosa. Mano, na moral, 5,2 gols esperados, velho. Se eu perder esse jogo, vai tomar no cu, mano. Gol do careca, filho. É, o careca é muito periculoso. Veio do banco diretamente para resolver. Ih! Nossa, quase que... Quase que eu rodo, porque o Tsunoda tá indo devagar pra caralho. Nossa, Pedro! Já tá. Nossa, Hunter, que golaço! Ai, no travessão, óbvio. Gostava metade médio? Tá. Não que ele esteja atrás de mim aqui, mas... É, mas você consegue ver na telinha, né? Eu vi quando ele mudou. Não, mudou não, ele não entrou no pitch aí, né? Entrou. Óbvio que não, Nelson. Entrou, caralho, tô falando pra você, ele tava em segundo lugar. Ah tá, é o Pérez então atrás de você. É. Você consegue ler aí, pô? Agora eu consigo. Tive que dar uma saída de escape aqui. Nossa! Alonso quase aplicou no Pedro aqui. Pô, que dia que é a recompensa do Squad Battle do... da Nobre? Amanhã. Gol! Vamos! Vamos! Azarzeira. Pô, mas é muito merda as recompensas, velho. Sim, Squad Battle. É zoado. Ele é curva. Tomei o gol no kickoff da prorrogação. Nossa. 5x5, velho. Mano, 5x5. Vai tomar no cu, velho. Does it hurt me so? 6x5, vamos. Foda-se. Foda-se. Caramba, de um foda-se, né?
Mano, sem gol no kickoff, por favor, velho. Boa, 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 boa. Ih, ligou a pressão. Fudeu, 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 fudeu. Calma. Tinha calma, Leonardo. Meu Deus, eu podia sair resultado do meu exame logo, né? Acabou! Foda-se! Capita! Ah não, foi o Soul. Foi o cara grita, Soul. O cara grita na orelha dos outros, é putaria. Cara, Nelson, você é muito chato, mano. Ah, chupa meu saco. Caralho, velho. Tá jogando videogame, não é uma missa não, viu, seu idiota? Cara chato do caralho. Fala baixo aí, fala baixo. Partida tranquila aqui, tá, Dan? 7-5. Vamos, cara. Acho que 9 vitórias e faltam 6 jogos aí. Boa. Deu uma rodou, deu uma flicada aí, Pedro. Pra minha não. Não, flicada de ir pro lado pro outro. Olha o Leclerc. Verstappen. Mais duas vitórias ainda. Bora. Tá no isso. Papo já. Para. Parabéns, Léo Nobre. Para. Mano, não faz isso, velho. Ih, que escapa. Nossa, o cara, tem o cara tem o tal do Cafu 90, tá? Nossa. É ter um filho se eu tirasse o carro fumo. O cara vai entregar. Entregou. Vambora. Pô, se pode ser dá pra sonhar com algo maior aí, hein, Leonardo? Dá pra sonhar, dá pra sonhar. Beleza, o cara só fez o gol contra e não vai quitar. É isso. Ele não vai quitar.
Quitou, quitou, quitou. Dá pra sonhar, Dana, pra sonhar. E o tal do Tigor chora, tá? O tal do... O temível e incrível Tigor. Só porque eu falei que não tinha visto ninguém entregar ainda, mano. Na melhor hora, né? Na melhor hora, entregou. Foi bem-vindo, foi bem-vindo. Quiser entregar mais uma? E era o cara do tal do Cafu, tá? Do Cafas. Do Cafajeste, filho. Esse an, Neymar Player Pick. Nossa, Paquetá, que golaço. Nosso gordinho tá off aqui, podia... Nossa, ele virou pra trás, achei que ele entregava. Nossa, velho, eu até travei aqui, mano. Caralho, olha o esse anjo já correndo. Pena vai aguentar, Nelson. O meu, no caso, né? Não o seu. Ah, quanto que tá? 38, pior. Tá bem demais. E assistiram The Boys? Não. Nem você, Pedro? Oi, The mãe. Voice? The Boys. The Voice. The Voice. Caralho, o cara tá me perguntando se eu assisti The Voice. The Boys, não. The Boys. Não. Bem legal, mano. Você ia curtir. Que eu dei na parede, Nelson, não tá escrito. Eu também, eu também. Aquele com Carlinhos Brown, né? Claudinha. Começou a molhar mais a pista, hein? Ih. Gol do Bahia. Desenhado, hein? Light rain will stay with us for at least 20 minutes, maybe more. Light rain is here to stay. Dry seems like the best tire for now. Now tell me why does it hurt so much? Ficando bem complicado pra mim. Tá, pra mim também. Eu que tô de soft, tá zoado. Nossa, pra mim eu tô, mano. Ô, Dess, tem um cara que eu preciso trocar no meu time, é o Gnabry, velho. Ele é ruim. Nossa, não curti, velho. Era ele que você tava loucão pra pegar, não, Gnabry? Não. Tá falando com o Léo algum dia na parede? Não, é que ele encaixar no time, que sei lá o que das quantas. Não, ele encaixou no meu time direitinho, mas é que ele é ruim. Ele encaixou, tipo, o lado do link e tudo. Dei uma botada na parede aqui. Tá complicado, hein, Pedro? Muito. Pisando em ovos. Ih! Pisa em ovos, hein?
1-0. Vamos, Hazard. Depois, mano, eu quero. Liga o SharePlay aí pra assistir uma sua. Bora. Quero ver seus jogadores. Essas curvinhas aqui do segundo setor que me fode. Eu fico. O que anda me fodendo é a última chicane ali. Eu fico intimidado, tá? Eu jogo melhor quando vocês estão assistindo, eu fico mais. Nossa, que gola! Eu jogo muito pior, velho. Sério, muito. Vai ver mesmo, minhas falhas de marcação. Tem que aprender a fazer tanto gol, velho. Que nem você faz, mano. Alex Delos. Ai, vou tomada. Não. Calma. Tomei porque eu sou um pica. Mano, Paquetá, mano, melhor que os Fofana, velho. Falou. Mano, bizarro, ele é muito bom, mano. Por pouco que não roda. Ah, tomei um bate. Now tell me why it does he so much. Toma virada rápido. Brincadeira, hein? Tava ganhando até agora. Caralho, esse Anderson. O que ele fez? Voltou com a mulher. Voltou? Uhum. Tava hoje postando foto lá com a mina. Então, voltou. Ah, mas não era essa mina que ele tava passando foto. Não entendi o que você falou, Dan, desculpa. Você falou que ele voltou com a Cecília, não é? Aham. Uhum. Mas ele não tava passando foto com a Cecília hoje, era uma outra mina. Não, mas ele acabou de postar. Aí é osso. Ossada, ossada. É muito carente. Que o Verstappen entrou no box de novo pro médio. Bote maluco, velho. Oi, mãe. Te falar que calma eu tô aí, sofrendo aqui aí. Já, velho. Calma aí, mãe, eu já te chamo rapidinho. Por favor. No meio do bacana. Foda-se. Foda-se, Nelson. Eu vou botar na próxima volta também. Eu vou pro tudo ou nada, né?
Exit now. We're racing on the exit. Exit. Exit now. Nossa, tomei nas costas agora. Ih. Desenhosa. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Nossa, ainda faltam 9 jogos de Squad Battles. Mas eu ganhei um merda pacote agora. Você tá ligado o que vai vir, né, no mega pacote? Neymar. Nossa, imagina ver o Neymar negociável, mano. Eu ia ficar muito puto, mano. Nossa, realmente. Mano, nossa, oh, sério, eu tô puto aqui jogando contra esse cara porque o ECM dele marca sozinho, velho. Oh, sério, oh, mano. O DRS tá funcionando ainda, Pedro? Tá. E o draft token. We're leading our teammate by 9.4 seconds. Mano. Você tirou alguma coisa no mega pacote, mano? Mano, você bota fé que eu não tirei nenhum. Nenhum foguinho, velho. Tirei o B, 82, mano. No mega pacote? No mega pacote. Impressionante. Ih, veio um. A única coisa boa. Mas a única coisa boa que eu tirei no mega pacote foi o. Foi o Crespo lá, mas de resto. Nenhum, tirei nada assim. Tipo, mano, nem um 8-5 assim, tá ligado? Ah, tomei o terceiro aqui da. Esquece essa partida aqui. Esquece. Te entrou cedo, Pedro. Uhum. Nossa, esquece. 4-1, meu Deus. Quer o Sherpas, né? Não, acho que eu vou continuar aqui jogando. Tô indo, mãe. Pai Leclerc, que caralho que você tá caminhando, velho. Let's talk about it. Oh, no. Let's talk about it. I'll change my life. Oh, no. Rodei.
Mano, a pista tá toda molhada. Como que o Verstappen tá correndo tão rápido? A febre que não está tendo, vambora. Febre é o meu saco alado. Mutei já, mutei, foi bom. E que eu tô tomando botada no Squad Battles aqui, ô. Ele tá falando pra mudar de pneu, Pedro. Pro seco, né? Sério? É. Uhum. Já deu uma chamada no meu. No meu engenheiro aqui. Ah, rodei. Mentira. Mano, eu rodei e fiz um perfeito 360 que ele não me deu o auto reset. Lucas Paqueta. Just talk about it. How he changed my life. Ah, só porque eu ia abrir o DRS? Olha isso, mano. Eu rodo, mas eu dou um 360 perfeito e não dou o auto reset. O Verstappen parou agora. Vamos ver se eu vou chegar na frente dele. Acabei de rodar de novo. Vocês são ruins, mano. Só rodo. Beleza. Bem antes, hein, Pedro? Uhum. Eu parei por necessidade, mano. Meu pneu tava 50% já. Aham.
Beleza. Danilo é o coringa do bagulho. Só quer ver o circo pegar fogo. Meu pneu médio tava fudido já quando eu parei. Porque eu tava fazendo drift nas curvas. Aham. Uhum. Chega Gasly, out of the session. Aí dá safety car. É sempre não dá um safety car, né? A gente não tem dano, né, mano? E um corpo bravo. Vou te falar que se tivesse dano nessa corrida aqui, velho. Ih, tá dando? Aí é eu, sim. O cara virou o Casalbert. Casalbert. Acho que entrou alguma coisa no meu olho. Uhum. Desculpinha. Desculpa, Olin. Just talk about it. Oh no! Just talk about how you changed my life. Velho, não posso abrir 2x0. Anthony. Essa cartinha do Anthony, ele upa, mano. Faço ideia, mano. Só sei que o Hazard broca. 3-1. Já virou uma vaca. Just talk about. Oh no. Just talk about it. And it changed my life. Ih, rodei, hein, Pedro? Não, você tá 16 na frente. Tô brincando, não rodei não, só pra ver sua reação. Se não reaciona, se não reacionou do jeito que eu achava. Tem que rodar umas 3 vezes pra eu chegar.
Sério, Twix? Sério, Twix? Deixa porra, Twix. Na frente. Sério, Twix? Sai daqui, cara. Porra. Aí, agora eu rodei. Ah, agora você vai dizer que foi por causa do Twix. Toma no meio do cu, velho. Quase derrubando meu monitor, velho. Deixa a Twiquinha. Mais uma, Twix. Quanto falta aí? Última volta. Vamos, broquinhas? Só se você prometer não ficar xingando igual um filho da puta. Ih! Que parada, hein? Desenho. Que papinho. Vamos pra um roquinhas? Ah, só se você prometer não ficar xingando que é um filho da puta. Eu prefiro um broquinhas do que um roquinhas, hein? É, não. Pelo bem da gameplay. Não perde mais. Não perde mais. E aí, foi aplicado, Pedro? Não, largando em último, pegando em segundo, tava pra caralho. É. Podia ser melhor, né? Poder, podia, mas... Ai, ai. Damage Limitation, qual, se chama. Qual a sua desculpa? A chuva. Aham. Uhum. A chuva te deu um mó bem, mano. É, não, a chuva ajudou. Acho que você não pegava o Verstappen se a chuva não tivesse aparecido, não. Uhum. Pegava. Aí, cumprimento. Batendo minha perninha? Cumprimento é coisa de boiola, né? Te cumprimentei, ué. Negócio é chupar rola. Nossa! Tomando uma pressão no Squad Battles aqui, ô Leonov. Isso aí, Pedro, me aplaude. Aí é muito aplaude. 3x2, mano. Rodei, nossa, ele meteu, eu rodei mano, duas vezes. Aqui. Eu ia ficar em segundo por... Cada rodada acho que é uns 5 segundos. Eu tô ganhando de 4. Ia ficar em segundo por 3. Mapê? Eu rodei duas também. Então volta pro 10. Não, mas eu rodei duas 13. Bem rodado, velho. O foda é que, mano, quando eu rodo... Eu tento consertar, porra, eu tenho que parar de fazer isso. Tento consertar o carro e daí, tipo, ele fica na pista... Olha o que o Pérez fez. Virando certo. Olha o que o Pérez fez, mano. O cara pegou a minha volta por nada. E agora, Lewis Hamilton realmente... Teu teammate aí, ó. Esqueceu, né? Oitavo. Largou em quarto, ficou em oitavo. É. Melhor ter deixado o Bottas, que era roubado mesmo. Putz. Casal majestoso. É. Este é Anderson Amorim. Just talk about it, Fana. Just talk about it, Fana. A pressão que eu falei que eu tava tomando de 3x2, tá 4x2 o jogo. Pra quem? Pro seu ou pro... Pro pai, né? Respeita o teu pai, né? Aí vai ver o nome do time do cara, é teu pai. Respeita o teu pai, né? Thank you.
13 de Acclaim. E a gente vai pro Procas ou não? Podemos ir, mano. Já tô indo pra lá.